Abre a imagem para mim, meu querido Ricardinho, porque eu quero chamar aqui no estúdio, junto com a gente, Rafael Santos, fisioterapeuta responsável lá da Clínica Doutor Hernia. Tudo bom? Tudo ótimo. Bem-vindo ao TVC Agora, primeira vez. Primeira vez que estou vindo aqui. Bom dia a você. Bom dia a todos que estão nos assistindo, em especial para aqueles que têm dor nas costas, né? E olha, gente, uma coluna saudável faz toda a diferença. Problemas na coluna estão se tornando aí os companheiros indesejados de muita gente. Infelizmente, às vezes por causa de uma postura errada, um colchão muitos anos, um colchão ruim, né, usado por muitos anos, enfim. Os motivos são inúmeros, mas os tratamentos você pode encontrar em um só lugar, numa clínica popular, tá? Que você com certeza vai ter aí o atendimento que você precisa, humanizado, diferenciado, né, doutor? Exatamente. O problema na coluna ele é inúmero, mas o lugar que você deve ir tratar é um só, Doutor Hernia. É, o problema da coluna ele já passa de 80% da população, não tem uma idade certa, tá? Para que você tenha dor nas costas. Eu atendo pacientes de 17, 12 anos até 90 e lá vai aí a idade. É, a patologia, esse problema na coluna, ele vem por diversos motivos, seja ele por uma má postura e até mesmo aquela fraqueza, a pessoa que tem sedentarismo, é um dos principais motivos. E olha, quando a gente fala de dor na coluna, muita gente pensa que aquela dor passageira, não, tem muita gente que sofre com isso diariamente, ou seja, é um problema de saúde. Muitas vezes as pessoas acabam não tratando com a mesma seriedade que precisa, né? Sim, o problema na coluna ele se agrava com o tempo, então você pode começar com um leve incômodo na lumbar que vai te levar até futuramente a usar uma cadeira de rodas, ou até mesmo aquele torcicolo que te acompanha, que uma dor de cabeça muito chata que faz com que você gradativamente perca até o movimento dos braços, perca a sensibilidade dos dedos e assim por diante. E olha, e quando a gente fala de coluna, meu povo, nós estamos falando de sustentação, é o que segura o seu corpo e é o que te dá autonomia diariamente para você poder correr, malhar, poder trabalhar, para você poder se divertir. E quando você está com a sua coluna inflamada, quando você está com problema de coluna, você acaba perdendo tudo isso, ou seja, você acaba não vivendo a vida como ela realmente merece ser vivida, né? Exatamente, a coluna é a base do nosso corpo. Se você não trata bem a sua coluna, automaticamente ela não trata bem de você. Então, esses problemas vão afetar o seu dia a dia, o seu apetite, muitas vezes afeta até o humor, viu? Você acaba se tornando aquela pessoa mais ranzinza porque vive com dor. E se você está cansado de tomar remédio, cansado de receber diversos diagnósticos e ninguém consegue dizer o que você tem ou como deve ser tratado, nós, a Doutor Hernia, estamos dispostos e de plantão para cuidar de você e da sua coluna da melhor maneira. E neste caso, nós estamos falando de uma clínica especializada. Por que que é diferenciada? Porque justamente cada caso é um caso, não dá para você tratar várias pessoas da mesma forma. Por isso que a clínica Doutor Hernia, ela se especializou na sua coluna, para entender o que você tem, para entender qual que é o melhor tratamento, por quanto tempo tem que ser feito, para que o tratamento então seja efetivo e não paliativo. Exatamente. Nós, a Doutor Hernia, temos mais de 15 anos já de mercado, já somos referência mundial no tratamento de coluna sem uso de medicamento e sem cirurgia alguma. Bacana. Então, assim, nós somos realmente especializados em patologias de coluna e em hérnia de disco. Eu tenho certeza que quem está em casa agora, viu, Rafael, está ansioso e até atento para saber aonde fica e o contato da clínica Doutor Hernia, justamente porque eu entendo, eu sei do que eu estou falando, hein? Eu já tive problema de coluna também, meu filho, porque eu corro, eu malho, exato, eu trabalho e o estresse do dia a dia também às vezes contribui. Onde que fica, então, a clínica e o telefone de contato? Nós ficamos no edifício Terraço, localizado na Eloy Chaves, número 946. O nosso telefone para contato fixo é o 67-2104-4081 e o WhatsApp, para quem prefere conversar, é o 67-991-435315. Estamos lá de imediato, nossa secretária, inclusive, já está com o celular na mão. Mande a mensagem, agenda seu horário, não perde tempo. E dor não é algo que você tem que conviver, é algo que você tem que procurar um tratamento adequado e eliminá-la. Então faz o seguinte, seja por curiosidade ou só para tirar uma dúvida, manda mensagem a partir de agora, 991-435315. Anote, salva aí na sua agenda, tá? Manda uma mensagem, às vezes você tem alguma dúvida, quer entender o que está se passando ali. Por telefone mesmo já é possível já adiantar alguma coisa, mas logicamente que a consulta física, presencial, é fundamental. Mas anote esse número para você poder mandar mensagem. Porque eu sei que muita gente, Rafael, assiste o programa com o celular na mão. Exato. Eu sou uma dessas pessoas. Então, eu sei que você está com o celular na mão, agora já anota, salva na sua agenda. 991-435315. Fala com o Rafael,
Fala com o time da Clínica Doutor Hérnia, que eu tenho certeza que você vai ter o tratamento mais adequado e indicado para o seu caso. Não perde tempo, vem para a Doutor Hérnia e vamos juntos tratar os seus problemas de coluna. Meu irmão, obrigado pela sua visita aqui junto com a gente. Um prazer. Bom dia a todos. Tá aí, gente. Procure agora mesmo Clínica Doutor Hérnia para você, então, ter o seu tratamento adequado, né? Sem ficar inventando isso, aquilo. Tem que fazer um tratamento efetivo, né?